E após passar 13 dias internada, a escritora, que foi atacada por 3 cães da raça Pitbull na região metropolitana do Rio, recebeu alta. Essa é a nossa última de hoje. No corredor do hospital, Rosiana Murray foi aplaudida pela equipe médica e se emocionou. A escritora de 73 anos teve um braço amputado e perdeu parte da orelha após ser mordida por pitbulls durante uma caminhada. Ela foi liberada do hospital no mesmo dia em que é celebrado o Dia Nacional do Livro Infantil. Durante a internação, Rosiana chegou a escrever um poema em homenagem aos profissionais de saúde e agora já tem planos para a próxima obra. Quero escrever um livro para crianças que têm falta de um membro, mas com muito humor. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão.